Dia 27 de novembro a gente vai ter a final da Libertadores e nos bastidores a Conmebol tem trabalhado duro para fazer deste um dos maiores eventos esportivos da história da América do Sul. Mas também é verdade que para isso ela tem encontrado bastante resistência de órgãos externos. A gente vai conversar um pouco sobre isso aqui no nosso vídeo de hoje. E antes, eu vou te pedir para você se inscrever aí no nosso canal. Deixa o seu like, que é o mais importante para o nosso canal crescer cada vez mais. E também ativa o sino das notificações para sempre que a gente trazer um conteúdo novo, você receber aí no seu computador, no seu celular. Enfim, bora aqui conversar, porque a Conmebol tem trabalhado bastante para poder transformar a final da Libertadores do dia 27 e as próximas que estão por vir no maior evento esportivo da América do Sul. Essa ideia começou lá atrás, quando eles definiram a final única num lugar certo, com um ano de antecedência, para que eles tivessem esse tempo para poder planejar o que, que eles iriam fazer nesse local em específico, coisa que não dava para fazer quando a final era em dois jogos, porque como a Conmebol não sabia aonde o jogo seria no final do ano, ela não tinha muito como se planejar em fazer um evento, em fazer um show e tudo mais. A final única foi o primeiro passo para ela poder transformar a final da Libertadores num grande evento, não só esportivo, mas também de entretenimento. Uma das grandes mudanças que a Conmebol está brigando para fazer, mas está encontrando muita resistência da International Board. Para você que não sabe, a International Board é a entidade máxima do futebol. É a organização que regula as regras, enfim, tudo que acontece no futebol tem que ser aprovado. A palavra final é da International Board. E a Conmebol fez uma solicitação à International Board para que fosse aumentado o tempo do intervalo. Hoje, em média, um jogo tem 15 minutos de intervalo, como determina a regra. A Conmebol pediu que fossem colocados na final da Libertadores um intervalo de 25 minutos. E esse tempo a mais seria usado para fazer um mega show com os artistas mais populares do continente. Exatamente, ela usou, inclusive, como exemplo, o Super Bowl. Para você que acompanha a NFL, você sabe que todo o intervalo das finais do futebol americano rola ali um mega show com os artistas que estão mais em alta naquele momento do mundo. Então, ela usou isso como exemplo e tá tentando aumentar o tempo de intervalo para poder fazer esse mega show durante a final. E não só isso. A Conmebol está planejando também um show antes do jogo, está programando eventos depois do jogo, várias ações durante o intervalo, até por isso ela se justifica o preço dos ingressos, que vão custar o mais barato, tá mais de R$1.000. Inclusive, o ingresso mais barato da final da Libertadores, ele tá mais caro do que o ingresso mais barato da última Champions League, para você ter noção do quanto a Conmebol quer arrecadar, mas também para entregar um evento que, segundo ela, seria o maior da história do esporte aqui na América do Sul. Como eu falei ali, a International Board tá um pouco resistente, tá achando que a Conmebol tá viajando demais, tá vetando algumas coisas, mas ainda assim ela tá numa megalomania e pelo menos um evento diferente a gente vai acabar assistindo nessa final da Libertadores. Vamos ver o que, que vai acontecer e tomara que melhore essa final única, que eu confesso que eu não gosto nem um pouco, mas quem sabe se transforma num evento que a gente passe a gostar. Vamos esperar por isso e vamos acompanhar o noticiário para você não perder nada. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. Deixa o sino das notificações ativado para sempre que sair um conteúdo novo você receber aí no seu celular. E também deixa o seu like, esse é o mais importante pro nosso canal, ajudar o nosso canal a crescer cada vez mais, beleza? Até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto, valeu!